Esse vídeo não é uma recomendação de investimento. Fala aí, aqui é o Vlogueiro com mais um vídeo pra você. Seja muito bem-vindo ao canal ou bem-vindo de volta, passando hoje pra dar aqui um contexto do vídeo que eu vou te apresentar, que é um cortezinho da live que rolou lá pros membros. Pra quem não sabe, eu tô fazendo live aí, ó. Semanalmente, estamos na live número 28 e essas lives são pra falar sobre o mercado da Steam, principalmente tirar dúvidas sobre a playlist Destravando o Mercado da Steam, que é um conteúdo específico lá e exclusivo dos membros W, mas uma vez por mês também rola live para todos os membros, e foi o caso dessa última live na qual aconteceu este feito que eu vou compartilhar com você aqui agora, né? E o contexto é o seguinte: a gente estava conversando sobre como montar um inventário dourado para valorização. Então tem alguns degraus que a gente estava tomando decisões e discutindo ali, como por exemplo a beleza da skin, potencial de valorização dessa skin, a chance ou risco dela ser desbancada por uma outra skin no futuro, como por exemplo na hora que a gente estava comparando a Alp de Prince com a Alp Desert Hydra. A gente falou de souvenir, de drop, de aumento da oferta, coisa que, né, vai fazer um item ser mais atrativo ou menos atrativo para esse inventário que a gente estava montando. E aí, nesse ponto da live que você vai ver agora, a gente estava falando justamente da M4A1S, quando surgiu ali uma sugestão de M4 no chat. E a gente foi fazer umas pesquisas ali, acabou entrando numa vibe de fazer contrato de troca. E olha só no que deu. Só lembrando, se você quiser participar de todas essas lives, é só se tornar membro W ou membro comum para participar de uma live mensal e assistir aos cortes e conteúdos exclusivos e aprofundados sobre o mercado da Steam. Se você está procurando skinzinha, inclusive essas que vão aparecer no vídeo de hoje, acesse blakestore.com, use o cupom VLOG quando você for adicionar saldo. É bem simples, você clica aqui em adicionar saldo, escolhe a sua forma de pagamento preferida, recomendo o Pix, que cai na hora. Você adiciona aí o cupom VLOG e compra as suas skins com velocidade e segurança. Não esquece, vai lá na blakestore.com. Esse é um dourado, não é um pseudo dourado. É um dourado isso aqui, velho. Ó. Ó a piscadela. Caraca, até os negocinhos aqui. Ó, vou te falar. Essa aqui, no CS2, ela... eu acho que já deve até ter valorizado. A Mood Spec com float alto também fica dourado bronze. No quesito valorização, não sei se é uma boa. Boa alternativa. Boa alternativa. Eu gosto dessas skins da Anubis, velho. Tem muitas opções legais ali, baratas, né? Aqui, ó. Vamos ver. Seria loot alto, né? Então, uma Battle Scar. Vamos ver aqui a... porra, 61 é a mais. Vamos embora pra página 6 aí pra gente ver. Tem alguma coisa errada. Ah, ela fecha no 7.3. Logo vi. Não, tô procurando float alto. Não tem float alto, pô? Boa, 7.2. Temos uma de 7.2 de R$180. Será que é isso mesmo? Não é possível. Eu gosto muito dessa música, olha só. Nossa senhora! O bagulho é sério, velho! Caralho, eu pensei que era blefe. Ah não, mas tem aqui, ó. Tem R$40 aqui, ó. Caralho, velho! Nossa senhora! Caralho, que bom! Mano, ela é o... a raspa do tacho? Ou dá pra fazer um contrato pra ela? Pra acertar esses float. Nossa, onde eu estava, né, velho? Onde eu estava esse tempo todo? Eu não vi isso. Rapaz, será que tem... ah, fica bonita assim, cara. Tem mesmo? Olha ele fazendo contrato, hein? Olha ele fazendo contrato e acertando uma daquela dali. Fazendo R$40 com R$1. Olha lá ele.
Olha lá ele, velho. Você viu o primeiro aqui, velho. Aí, esse aqui é de milhão, velho. Nossa, mas ela é bonita demais, cara. Olha isso. Eu não tinha visto que eu tinha inspecionado. É muito bonita. Cadê? Caraca, é muito bonita, velho. Ela brilha legal mesmo. Nossa, é diferente, cara. É na linha da AW. Nerfaram? Então, velho, o que que aconteceu, Zé? Eu vou contextualizar pra tu. A gente tava falando da skin dourada, né? Chegamos na M4A1S. E aí a gente ficou entre duas. A Cavaleiro, que é o contrato da Dragon Lore, lá da Cobblestone. E a Golden Coil, que é uma bonitona também. E aí o R4 trouxe a ideia, como na mesma linha do que a gente fez com a USP, que é uma arma marrom com adesivos dourados, ele trouxe a ideia da Mud Spec, que é essa daqui, que é bonita pra cacete, que com float alto, a 072, tá vendo? Com float alto ela é... ela tem um puta de um overpay, velho, e ela fica muito bonita. Cadê o buff aqui? Olha o overpay dela. As mais baratinhas que a gente tá achando aqui, acima de 72, é 40, ó, 30 e pouco, tá vendo? E aí eu comprei as skins aqui pra fazer, pra ver se a gente acerta uma dela. Vamos ver. Pior que ela com a minha... com a minha luva, combina pra cacete. Então se botar uns adesivos verdes, eu acho que ficaria top também. Fudendo, rapaziada! Nossa senhora, velho! O float não tá certo, a aparência podia ser melhor. A gente fez sem calcular, né? A questão do float, da mesma forma que pra você fazer uma Factory New, o float é achatado, isso favorece. Pra você fazer o float mais alto, é o contrário. Você precisa de um float muito mais alto pra acertar aquilo dali. Caralho, essa foi muito boa, velho. Nossa senhora. É, algum overpay aqui a gente tem, né? Vamos ver que float saiu ela. É 0.73, ó. Então a gente divide 100 por 0.73. A gente vai ter 1,36. Então, pra cada um de float que eu andar, eu vou andar 1.36 nela. Então, se eu fiz um contrato, porra, ponto 83, 82 ali que eu vi, eu andei 18, então tem que multiplicar isso aqui por 18. Ué. 61 que ela saiu, ó. Mas saiu bonita, não tá feia, não. Não tá feia, não. Não tá feia, mas também não tem overpay, né? É um contrato muito bem feitinho. Pô, tá maluco? Aqui a gente fala e faz. Que isso? Essa é a minha, então, velho. Acabei de fazer. Olha isso. Ah, não, mano. Vamos dar uma pausa aqui nas análises e vamos trocar um tiro com ela, pô. Que isso? Tá maluco, velho. Que isso? É pra isso que eu pago internet.